Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo do Opala na Veia, um vídeo especial, um vídeo que marca o nosso retorno. Retorno aonde? Retorno ao YouTube. Vocês perceberam, quem segue o nosso canal com frequência, que a gente deu uma diminuída no fluxo de vídeos aqui no YouTube. Mas Caio, por que isso? Galera, pra gente fazer um vídeo no YouTube hoje, a gente demanda um certo tempo, tá bom? Diferentemente do Instagram, que a gente pega o celular, grava rapidinho ali, os 15 segundos, os stories, eu gravo um vídeo curto. Aqui no YouTube são vídeos mais elaborados, a gente quer transmitir mais conhecimento pra vocês. O nosso canal começou com esse intuito e sempre terá esse intuito de informar, de instruir, a gente tentar transmitir um pouquinho do que a gente está aprendendo, do que a gente está vivenciando com o Opala. Nosso canal começou em 2014, eu casei em 2013 e aluguei uma casa próxima à oficina onde eu trabalhava. E aí, na minha garagem, onde tinha o meu Opala, a gente começou a mexer no meu Opala. Eu comecei a trabalhar no meu Opala, então eu comecei a filmar. Inclusive, a abertura desse vídeo hoje foi o primeiro episódio do Opala na Veia. Essa foi a abertura que vocês acabaram de assistir na garagem da minha casa. Então eu alugava um apartamento e essa era a garagem do apartamento. Vocês viram aí como que era o Opala na Veia. Depois eu mudei para a garagem da minha mãe. Então a minha mãe morava bem próximo e eu mudei a oficina para a garagem da minha mãe. Naquela época eu trabalhava com a Excelência Frota, que é uma empresa que eu tinha de reparo em carro particular, né, carro de plástico. E aí eu comecei a fazer os meus Opalas. Só que publiquei os vídeos, o pessoal gostou muito. O pessoal falou: Caio, conserta meu Opala, arruma meu Opala, faz isso pra mim, faz isso pra mim. E eu comecei a pegar esses clientes pra poder fazer. Foi então que a oficina do Opala na Veia começou a crescer. Acontece que eu tinha 3 empresas e eu cheguei até a gravar na terceira empresa, que era Martins, né? Auto Service Martins. Era uma empresa de troca de óleo, alinhamento, balanceamento, escapamento. Tá rolando aí umas imagens aí, ó, do estúdio que a gente improvisou lá na Martins e funcionava lá. Era uma doidura absurda controlar 3 empresas ao mesmo tempo, e sempre a paixão do Opala falando mais alto. E agora, quase 6 anos depois, a gente assumiu o Opala na Veia e a gente mudou de galpão. A gente alugou um galpão muito próximo, muito perto da antiga oficina, e esse galpão tem 1000 metros quadrados. Isso significa que ele é quase 4 vezes maior do que a nossa antiga oficina. E perto da minha garagem, que foi onde a gente começou o Opala na Veia, ele deve ser 10 vezes maior. Isso tudo para poder atender você. Caio, eu moro em outro estado, como que eu te atendo? Cara, eu te atendo virtualmente, te atendo através da internet, aqui no YouTube. Então, nosso canal sempre teve o intuito de ensinar, de explicar, mostrar o que a gente está aprendendo, o que a gente está conhecendo, o que a gente sabe de Opala para você que está aí do outro lado da tela. Beleza? Então, aperte os cintos que a nova temporada do Opala na Veia vem aí. Para a gente construir o nosso galpão, a gente realizou uma rifa, tá? Fazer a reforma, né, da nossa nova oficina, a gente fez uma rifa do Opala 1970 maravilhoso. Foi um dos melhores carros que eu já tive. Com certeza foi o mais raro que eu já tive. Mais raro que meus Opalas SS. Em um estado de conservação maravilhoso. O vencedor foi aqui pertinho, foi de Contagem. A gente fez a entrega e eu vou colocar a entrega pra você assistir um pouquinho. Fala galera, beleza? Tamo aí com o Wellington. Wellington, não é? Isso, é. Wellington, vencedor da nossa rifa do Opala 1970. E é o cara mais sortudo que eu já vi na face da terra. A gente tava conversando aqui. Conta pessoal, você já ganhou um carro então? Já ganhei um carro, já. Segunda vez. Ganhou um Opala lá do canal do William, do Opala nas Ruas. Ele ganhou um Opala e agora tá ganhando outro Opala. Detalhe, galera, ele comprou um bilhete. Um bilhete, tanto na nossa rifa quanto na rifa do William. Então tá entregue o carro pro Wellington, agora ele vai dirigindo. E vou ter que ensinar a passar marcha, né? Você sabe passar marcha? Não, nunca dirigi não. Já dirigi pra clé. É, esse é 3 marchas agora. É uma aulinha, vamos dar uma aulinha. Cuidado. Não. Essa daí foi a entrega do nosso Opala 1970. Por incrível que pareça, o dinheiro que a gente utilizou dessa rifa já acabou todo. A obra, não sei se você sabe, né? A gente calcula X, gasta 2X. É um absurdo a questão de obra, tá? Gasta muita grana, viu, pessoal? Mas eu tô aqui pra dar esse recado, que o Opala na Veia continua firme aqui no YouTube, firme no Instagram. A gente tem o canal do Instagram e a gente tem o canal aqui também no YouTube. Beleza? O que vocês precisarem, a gente tá à disposição. Entrem no nosso site,
site, todas as dúvidas estão esclarecidas no nosso site. Se tem agendamento para carro, os nossos cursos, os nossos treinamentos presenciais, os cursos online, as nossas rifas, os nossos sorteios, os carros que estão à venda, tudo está lá no site opalanaveia.com.br. Beleza? Então salve para todo mundo, nova temporada do Opala na Veia, tamo aí.